E aí, família, beleza? Como vocês estão? Tudo certo? HP aqui falando para mais um vídeo. Bom, seguimos no bug aí, né? Muito top. Pegamos aqui o Roberto Carlos. Foi bem de boa para pegar o Roberto Carlos. Para começar, família, então, como eu sempre falo, de 300, 600 moedas para a gente começar para pegar o brabo aqui. Se não, menos, beleza, pode ser que pega, mas a chance é menor, beleza? Então, vou mostrar para vocês o bug aqui pegando o Roberto Carlos. Muito, muito top. Mas antes de começar, família. Então, vamos começar a fazer live lá no Buiá. O link vai estar aqui embaixo. Vamos lá, família. Participar no Buiá lá que tá muito top. Lá nós vamos fazer sorteio de gift card. Se você quer ganhar um gift card grátis, então vamos lá pro Buiá. Se inscreve lá, muito top. O link tá aqui embaixo. Eu vou deixar também fixado nos comentários. Beleza? Vamos lá, ajuda nós a fortalecer. Fechou? Então vamos que vamos aí. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Deixa o likeão, ative. Deixa o comentário top aqui embaixo. Fechou, família? Vamos que vamos. Os bugs tá dando muito certo aí, a galera tá conseguindo pegar, porra, de tipo assim, porra. Caralho, vamos supor de. Cara, muita gente tá pegando, esse tal, eu tô muito feliz, meu. Jogar de 100%, 90% das pessoas estão pegando, então isso é muito massa. A galera tá deixando um comentário top aqui, então escreve aí, deixa o likeão, vai lá no Buiá também, segue nós lá pra fortalecer, porque isso ajuda demais. E deixa o comentário top, beleza? Então vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês primeiro, antes de tudo. Eu já tirei lá, igual eu sempre faço, alguns bugs meus. Esse eu fiz de novo. Eu fui lá no lateral esquerdo, lá do meu time, botei um bola branca e fui lá em meu time, botei lá os meus jogadores e removi esse jogador bola branca que eu coloquei no lateral esquerdo. Vou mostrar para vocês aqui depois no finalzinho do vídeo. Então, remove ele para você começar o bug, beleza? Aí, o bug que é? Nós vamos aqui, ó, primeiro de tudo, nós vamos aqui, ó, onde tá meu mouse, nós vamos abrir um Silver Ball. Eu abri um Silver Ball, beleza? Gastei 600 moedas para tirar, beleza? Abri o Silver Ball. Olha lá. Beleza, abriu o Silver Ball. Ah, lembrando, família, se vocês abriu dois e não tirou o brabo, vocês param um pouco, daqui meia hora vocês tentam de novo, meia hora, uma hora, entendeu? Porque a Konami, ela trola muito também, entendeu? Então, beleza, vou voltar aqui de novo. Vai ver lá. Ali, eu abri o Silver Ball ali do ladinho. Abri ele para começar a fazer o bug. Tirou uma vez, beleza. Já vai lá, vamos lá. Então, tentou duas vezes, não deu, para. Daqui umas meia hora, uma hora, tenta de novo. Se puder mais tempo, melhor ainda. Aí vamos lá, abriu ali. Aí vocês vão ver aqui. Van der Vaart, uma vez Van der Vaart, duas vezes Van der Vaart. Ah, também no comentário aqui embaixo, na descrição aqui, tem certinho o passo a passo em inscrito também, que eu sempre coloco, a galera curte. Então vamos lá, voltar aqui de novo para não ter. Estou aqui. Ou então, uma vez Van der Vaart, duas vezes Van der Vaart, aí já vai ali no Roberto Carlos, uma vez Roberto Carlos, duas vezes Roberto Carlos, aí vamos lá no Xabi Alonso, uma vez Xabi Alonso, duas vezes Xabi Alonso, e vamos voltar de novo pro Roberto Carlos, tá vendo? Voltei no Roberto Carlos, agora o que eu vou fazer? Vou dar uma lida na cartinha dele, vamos até o final lá. Foi até o final, beleza. Terminei até o final, o que que eu faço? Clique em voltar, ver mais. Cliquei aqui no ver mais, não esquece, ver mais. E aí eu já vou lá clicar em contratar. Aí, família. Beleza? Aí nós já tá indo aí pra pegar o brabo. Bem, ele serviu perna esquerda no jogo, você já sabe que é o brabo. Tem como. É o melhor da boxe, um top lateral esquerdo, cara, um dos melhores do jogo. Joga demais, chute, falta, você é louco. Então tá aí o brabo. Chegou pra nós aí, Robertão. Top, top, top. Vamos que vamos. E é aqui, família, igual eu falei pra vocês, vou mostrar aqui que eu acabei deixando o vídeo rodando e esqueci de mostrar rapidão. Eu vou passar aqui, vai ficar nesse aqui. Vamos ver como tá. E aqui no final, pra mostrar pra vocês entender. Olha lá, ó. Aqui, ó. Tá vendo o time? Eu tirei aqui, ó. Então você bota um bola branca ali. E aí depois botou uma bola branca, vai lá em meu time e remove essa bola branca. Aí ele vai ficar sem nada nessa parte aí. É onde ajuda a puxar mais o Robertão. Beleza? Fechou, família? Então vamos que vamos. Mais um bug aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa o likeão, ativa o sininho aí. Inscreve no canal, deixa o comentário top. E vamos lá no Buiá, o link tá aqui embaixo, beleza? Ajuda nós lá que tá muito top, beleza? E um comentário top. Fechou? Então vou nessa aí, até o próximo vídeo e fui!